Sejam bem-vindos a mais um episódio de A Grande Ilha dos Dinossauros. Como havíamos falado, o deserto do Permiano expandiu. E pra você tomar noção de tão quente que ele ficou, quase a minha câmera pode ver isso. Mas ok, continuando. Assim como muitos seres, você deve saber. Vocês reconhecem ele? Sim, é o Velociraptor. Só que ele se chama agora Deinonychus. E ele está... A Baraleopelta, que se chama Antarctopelta. Que homenagem, não? Isso tá parecendo que foi o nosso primeiro episódio de A Grande Ilha dos Dinossauros, temporada 2. O jovem Brachiosauro era entrar nessa floresta escura. Ou melhor, floresta das coníferas. Lá temos um Brachiosauro. Bem ali. Um Brachiosauro. Ok. Com o passar do tempo, ele vai entrando cada vez mais fundo na floresta. Ele não percebeu ainda que ele percebeu. Ele percebe. E o Brachiosauro está indo para um lugar mais seco, porque essa floresta é extremamente escura e pode causar alguns problemas para os dinossauros. Assim ele vê que a maioria de toda a floresta foi tomada por um deserto. Aquele Brachiosauro está ferrado, porque é um dinossauro querendo caçar. Os Brachiosauros poderiam correr a uma velocidade de 35 km por hora. O deserto continua se expandindo, mas ainda não é extinção, porque a extinção vai ser um meteoro gigante que vai atingir a Terra. Há um único lugar chamado Oceano, lugar perfeito para dinossauros aquáticos viverem, como no caso. Não é exatamente o ictiossauro, mas também algumas tartarugas, como a psipoderma e o enodus. No nosso quinto episódio, nós poderemos fazer um episódio só marinhos. O que vocês acham? Ok, então. No próximo episódio de A Grande Ilha dos Dinossauros, teremos uma vida pequena deste Brachiosauro fazendo o papel de pai daquele ali Brachiosauro. Também o Acrocantossauro está muito ferido, então ele pode não conseguir caçar. Além de tudo isso, teremos vocês um novo dinossauro. Tudo isso, próximo episódio.